Don't shoot! Get down! What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. Claire Redfield. I'm looking for my brother. E é isso aí, galera, de volta com vocês no Resident Evil 2 detonado com o Claire. Beleza, a gente já no vídeo passado pegamos um medalhão, colocamos ali embaixo, falamos com o Marvin, e o Marvin falou pra gente ir ali. Mas antes de ir ali, vamos abrir esse cofre aqui, ó. Examinar ele. Aí aqui embaixo, 2, aqui 3, aqui 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. Vamos precisar disso aqui mesmo. Agora vamos subir lá. Vamos lá. Eu já tô com um livro mesmo. Deixa eu ver se eu vou pra lá. Da biblioteca. Só aí. Saguão principal, peraí. Então vamos pra cá. Pra cá. Uma erva. E aqui vai ter outro cofre, né? Vamos lá, esse aqui não é tão difícil também não. É 6 para a esquerda. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 2 para a direita. 2. 11 para a esquerda. Prontinho. É, carregador grande. Beleza, vim pegar isso aqui. Vou me dar Recon City, orfanato. Vou abrir aqui. Ele transforma um museu em uma polícia station. Irá entrar aqui. Aqui artigos, aqui ó, cartão. Esse cartão depois a gente vai usar ele. Aqui tem um braço e a gente vai usar aqui. A gente vai fazer o seguinte: combinar o livro com essa mão, certo? E a gente vai vir aqui colocar, usar. Beleza, cetra, o cetra a gente examina ele. Espaço. Opa, uma joia vermelha. Beleza. E tá certo. Essa madeira aqui. E agora vamos descer para baixo. Epa. Eu ainda não vou lá no Leon. Vou vir para cá que tem coisa para fazer aqui ainda. Vou parar aqui. O que eu vou deixar? O rubi. É, vou deixar essa erva. A madeira eu vou... sei lá. Vou deixar isso aqui. O cartão eu vou usar. Tá. Faca também vou deixar se eu precisar. Deixa eu ver aqui. Isso aqui eu... talvez eu use, talvez não, vou deixar.
comigo. E aqui eu vou fazer o seguinte, vim pra cá. Entrava aqui. Bom, a chave a gente não vai precisar mais dela, então a gente já descarta. Então. Beleza. Vim pra cá. Vamos. Deixa eu ver. Tá. E aqui. E aqui. Vou colocar isso aqui. Vamos usar aqui. Aqui no 2. Agora sim. 2, 0, 6. Não. 2, 0, 1. Deixa eu dar uma olhada ali. Dois, 0, 8. 208. Opa. Então vamos aqui. 208. Beleza. Tá bom. Pra cá. Agora vim aqui usar o cartão aqui. Mais munição e a GM, isso, vamos deixar ela aqui e aí já dá pra combinar. Bom, deixa eu carregar já, beleza. Então nós já estamos equipados, vim pra cá, deixa eu ver, ainda não dá pra pegar nada aqui, falta uma tecla. Tá bom. Será que... Então eu vou subir lá, no Leon. Acho que dá, dá. Acho que dá. Stop meeting like this. All right, right. Please, Chopper. It just came out of nowhere. Yeah. I'm fine. I take it you don't have the key. No, no. Don't. It's good to see your face, though. How are you holding up? I'm hanging in there. A hell of a night, huh? Yeah. Yeah. Did you find your brother? I did, actually. He's... Leon, you should get going. Don't worry about me. Just get yourself safe. No, Leon, seriously, they're getting to the fence. Just go. We're gonna make it. Both of us. Com certeza não vai conseguir subir. Marvin, this is bad. I've got zombies everywhere. Marvin, are you there?
Marvin? God, you gotta be kidding me. Cortar aqui. Coloca a madeira aqui. Aqui. Componente elétrico, tá, beleza. Matamos aqui. Ruim de tiro, hein? Nossa. Tá, beleza. Ver pra cá se tem alguma coisa. Opa. Pólvora. Aqui. Caceta! É ruim de mira assim. Beleza, passamos ali. Pra colocar isso aqui. Aqui. Boa! Abri aqui. E voltamos. Aqui onde fica o Marvin. Bom, beleza, galera. Vou parar o vídeo por aqui, ó. E até o próximo vídeo.